eu queria que você abrisse em Êxodo 3. Mas é rapidinho. Só não é rápido nem para ir nem para voltar. Mas é rápida a estadia. Êxodo capítulo 3. Justamente a música que você estava cantando sobre a sarça. O efeito da sarça na nossa vida, eu queria falar hoje. Porque a sarça não é simplesmente, porque a sarça é a sarça. A sarça é uma vegetação normal do meio do deserto. E eu sei que muitas vezes você já ouviu uma palavra sobre isso, mas eu queria que você ficasse atento, porque hoje é o teu encontro. Semana que vem é o encontro com Deus, mas hoje já é o teu encontro. E nós precisamos estar preparados, porque Deus está preparado. Deus ficou olhando para Moisés e ele disse: eu quero que ele me veja. Eu preciso atrair a atenção dele, eu quero que ele me veja. Ou seja, Deus chegou antes do que Moisés. Deus estava na sarça esperando Moisés passar. A sarça já estava ardendo, e eu pedi para você abrir, então nós vamos ler Êxodo 3. É uma passagem que todos conhecem. Todos nós conhecemos, mas eu gosto de ler, porque sempre nós aprendemos algo novo. Apascentava Moisés o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote de Midian, e levando o rebanho para o lado ocidental do deserto, chegou ao monte de Deus, a Horebe, e apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo no meio de uma sarça. Moisés olhou e eis que a sarça ardia no fogo e a sarça não se consumia. Então disse consigo mesmo: irei para lá e verei essa grande maravilha. Por que a sarça não se queima? Era uma pergunta. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender é que Deus chegou antes de Moisés. Deus estava esperando por Moisés. Deus colocou um fogo diferente. Moisés, ele conhecia tudo que estava lá. Moisés conhecia o deserto. Moisés passou a conhecer o rebanho. Ele tinha, quando ele chegou, 40 anos antes, experiência zero com o rebanho. Mas agora ele já dominava. Então, ele conhecia o rebanho, conhecia o deserto, conhecia até a montanha de Deus, mas para ele era um nome, não era uma experiência. É a mesma coisa que você dizer: ah, eu sei, a igreja. É um nome, mas não é uma experiência que você teve na igreja. E Moisés, ele conhecia todas as coisas que estavam lá. Ele conhecia a sarça. E ele sabia que sarça, ela era normal, com excesso de calor, uma sarça ou outra ser consumida. Então, ele conhecia um fogo que às vezes tinha no deserto, conhecia a sarça, ele só não conhecia uma coisa: aquele fogo era diferente. Aquele fogo era. Por quê? Porque aquele fogo era um fogo do céu, não era um fogo da terra. O fogo da terra, o que que acontece com o nosso fogo? Ele destrói completamente. Agora, o fogo do céu, ele só traz beleza, ele só melhora, ele só purifica, ele só santifica. E Deus queria que ele conhecesse esse fogo. E eu quero saber se você quer conhecer esse fogo. Nós estamos a caminho de Pentecostes. Deus está tentando, sabe aquela coisa que você faz assim, você fica fazendo, acenando? Deus está fazendo desse jeito: ei, eu estou aqui, eu quero que você me encontre, eu quero que você tenha uma experiência que você ainda não teve. Você pode já ter sido batizado do Espírito Santo, você já pode ter tido um grande momento, uma experiência no teu momento de oração, você sentiu a minha glória, você sentiu que eu estava lá, você experimentou um milagre na sua vida, você teve momentos. Mas eu quero que você sinta a minha presença de uma forma impactante, como você nunca sentiu. Não esqueça, desde a semana passada que eu venho falando, ano do alargamento, você precisa alargar a unção que você terminou o ano passado. A unção que você tinha em dezembro, você não pode estar com a mesma unção agora, no final de abril, quase início de maio. Você precisa, e se você tiver, você precisa ser um inconformado. Eu quero mais, eu preciso de mais. Então, Moisés, ele era curioso. Quem que não ficaria também, né? Eu sou muito curiosa, eu não sei você. Eu até falei que um dos meus medos quando eu viajo sozinha é porque eu tenho duas coisas, distraída e curiosa. Então,
a minha curiosidade, eu fico vendo detalhes, eu fico vendo pessoas passando, eu fico vendo tudo menos o painel. Então, quando eu estou sozinha, eu fico tensa, porque eu preciso ver o painel. Mas a curiosidade, às vezes, te atrapalha, como nesse caso, quando você está viajando e você não presta atenção no que você tem que prestar atenção. Mas a curiosidade, ela te ajuda quando você quer, não, eu quero conhecer mais de Deus, eu quero ler a palavra e mergulhar na palavra. Eu quero ter o impacto de Deus na minha vida, porque quando eu tiver o impacto de Deus, as pessoas que estão ao meu redor, elas vão ser beneficiadas. Você já pensou? As pessoas ao teu redor começarem a ser impactadas pela unção que está sobre a sua vida? Mas algo precisa acontecer com você. E quando, na verdade, eu não vou falar de Moisés, eu estou em Moisés para te falar da sarça, mas eu quero falar de uma dupla imbatível. Mas quando Moisés ele chegou na sarça, a primeira coisa que ele descobriu foi o que eu disse no início. Deus, ele marca um encontro com você e ele fica te esperando você passar naquele lugar. Ele marca um encontro na oração, aí ele vê você saindo assim, sem orar. Ele, ei, estou aqui, ei, vem aqui, no banheiro, no quarto, na sala, aonde você quiser. É como o Joãozinho falou, escovando o dente, fazendo qualquer coisa, mas eu estou aqui. E aí você passa, já pensou assim, Moisés, gente, que vida medíocre que Moisés tivesse se ele passasse. Não está consumindo, mas daqui a pouco vai consumir, porque fogo e sarça vai destruir de qualquer jeito. Vou passar, eu estou com pressa, eu tenho que levar o rebanho. Essa sua pressa vai fazer você perder os melhores momentos da sua vida. A vida de Moisés seria a vida mais medíocre da face da terra. Agora imagina um homem que, através da vida dele, o mar vermelho abriu, o Egito foi impactado, o maná descia, a água vinha. Eu passaria aqui a noite falando todos os milagres através da vida de Moisés. Mas Moisés já viveu tudo que ele tinha que viver. Quem tem que viver hoje é você. Você está num deserto igual Moisés. Eu não sei o que deu errado na tua vida. Na de Moisés, ele saiu do palácio para o deserto. Eu não sei o que deu errado na sua vida, mas tem um encontro hoje aqui, dia 30 de abril, para mudar a tua vida, se você não ficar distraído, pensando em outra coisa, falando, isso não é para mim, essa sarça é sua. Falei, eu tenho uma sarça para mim. Moisés tinha a dele, eu tenho a minha, você tem a sua, e Deus, ele quer se manifestar de uma forma individual para cada um. Jesus disse: eu quero me manifestar. Manifestar é eu quero me mostrar, eu quero me revelar, eu quero revelar o meu poder, eu quero revelar a minha palavra para você. Aí Moisés, primeiro, ele entendeu que Deus tinha um encontro com ele. Segunda coisa, ele entendeu que Deus ouve. E Deus se envolve com as nossas coisas. Ele falou: olha, eu ouvi o gemido e eu desci para resolver. Olha que coisa linda. Deus ouviu o teu gemido? Eu só sei de uma coisa, que ele desce para resolver o teu gemido. Ele disse: eu ouvi o gemido. Depois você lê o texto todo. Eu li o gemido, eu ouvi o gemido do meu povo. Eu vi o sofrimento do meu povo. E eu desci para fazer alguma coisa, porque eu sou o Deus do basta. Eu amo ler e orar o Salmo 46. Onde o Senhor diz que ele dá um basta à guerra. Quantas vezes eu falo: Senhor, dá um basta nessa guerra, está escrito. Então o Senhor é um Deus fiel que dá um basta nessa guerra. Você quer pedir um basta para Deus? Fala: Senhor, dá um basta na guerra que eu estou vivendo, dá um basta no sofrimento que eu estou vivendo, em nome de Jesus, dá um basta na enfermidade que eu estou vivendo, em nome de Jesus. A outra coisa que Moisés, ele descobriu, é que não adianta você ficar dando desculpas, que ele sempre vai ter uma resposta para você, porque é você mesmo que ele escolheu. Não adianta, eu não sei falar, ninguém vai acreditar. Ele deu um monte, ele deu todas essas que eu estou falando. Ninguém vai acreditar em mim, eu não sei falar. O povo vai perguntar qual é o nome do meu Deus. Ele falou: quer saber o meu nome? Vou te falar qual é o meu nome. E você, vão acreditar sim, pode abrir a boca. Você sabe falar sim, porque eu sou contigo. Então ele tem resposta para todas as tuas desculpas. Não adianta, ninguém me conhece na igreja. Como que algo vai acontecer? Como que Deus vai fazer? Aí Deus responde: mas eu te conheço. O que que importa que ninguém te conhece? Eu te conheço. Aliás, se ninguém te conhece, se apresenta. Se apresenta: olha, vem aqui, ó, tem os pastores aqui. Quantos visitantes tem? Levanta a mão. Ó, levanta a mão bem alta. Olha lá, olha lá.
diáconos, obreiros, pastores, está vendo? Quantos visitantes para vocês conhecerem? Quantos se sentem perdidos dentro da igreja que não conhece ninguém? Levanta a mão. Não, sem vergonha. Olha aqui, olha aqui. Ó, mulheres, eu vi aqui, está vendo? Então fala aí, abraça aí, Bianca, abraça aí. Tem mais gente que não... Olha aí, gente, quem que está aí do lado dela? Aqui? Jovens, abracem. São jovens aí, tá vendo? Mas não é só isso, não. Gente, coisa de... Não é... Vocês são cariocas e eu amo os cariocas. Mas não é essa coisa só de beijar, de abraçar, vem na minha casa. Você vai falar teu nome, agora fala. Fala teu nome, Bianca, fala teu nome. Né? E pega o nome dela, a mesma coisa ali. Nós precisamos, ninguém pode ficar solto aqui na igreja, amém? Então, vamos lá. Agora, eu falei que eu passei por Moisés. Porque não é Moisés hoje. Hoje é uma dupla que eu quero que você abra em Atos capítulo 4. É uma dupla imbatível, uma dupla tremenda. E essa dupla é Pedro e João. Essa dupla estava num problema. Estava vivendo um problema bem grande. Eles tinham... É tão interessante. É, nós acabamos ontem o nosso devocional de Atos, e o livro de Atos é o seguinte: em um momento os apóstolos eles estão lá na glória, no mesmo momento, daqui a pouquinho eles estão vivendo um sufoco, um aperto, uma perseguição. Aí em Atos capítulo 3 você vê o impacto, essa dupla dinâmica que Deus escolheu, assim como ele te escolheu, esses improváveis que Deus escolheu, eles... Em Atos capítulo 3, eles passam por um paralítico, eles oram por aquele paralítico, liberam uma palavra sobre aquele paralítico, o paralítico levanta, ao invés da cidade se render a Deus, todo mundo glorificar o Senhor, prenderam Tiago e João. Esse foi o prêmio de Tiago e João. Eles foram presos. E depois que eles foram presos, chamaram os dois para intimidar. E olha o que falaram para os dois aqui. Em Atos capítulo 4, no versículo 5, está escrito assim: no dia seguinte reuniram-se em Jerusalém as autoridades, os anciãos e os escribas, com o sumo sacerdote Anás, Caifás, João Alexandre e todos que eram da linhagem do sumo sacerdote. E pondo-os perante eles, os arguiram e perguntaram: com que poder ou em nome de quem fizeram isso? Então Pedro, cheio do Espírito. Pedro, cheio do Espírito. Eu vou repetir. Pedro, cheio do Espírito. Eu falo, aí eu digo... Pedro estava cheio de orgulho porque ele tinha acabado. Eu sou o máximo. Eu sou incrível. Eu fiz o paralítico andar. Ele podia estar cheio de si, cheio de orgulho, cheio de vantagem. E Pedro, ele não estava nem cheio de dinheiro. Ele não estava cheio de nada do mundo. Ele estava cheio do quê? Ele estava cheio do Espírito Santo. Querido, eu quero saber cheio do que você está. Você está cheio de raiva? É fácil saber se você está cheio de raiva. Uma pessoa te provoca e você é aquele estopim, é rapidinho. Você responde, você fala alguma coisa, mas foi mais forte do que eu, sabe por quê? Porque você não está cheio do Espírito, você está cheio de raiva. Se você tem uma lista assim de, ah, mas me fizeram isso, me fizeram aquilo outro, você não está cheio do Espírito, você está cheio de mágoa. E eu poderia passar a noite dizendo sintomas de uma igreja doente. Aí, essa igreja doente, essa igreja fraca, quando eu digo igreja, eu estou falando de todos, o corpo de Cristo. Quando uma igreja está doente, ela é uma igreja que tem pouca manifestação do poder de Deus e muita reclamação, igualzinho no deserto. O povo lá no deserto reclamava: está muito quente, está muito frio, tem muita comida, já enjoei dessa comida, já enjoei da carne, já enjoei do pão, já enjoei de tudo. Eles só reclamavam, mas eles tinham presença de Deus o tempo todo. Mas quem é que estava cheio do Espírito? Moisés. Quem é que estava cheio do Espírito e o poder se manifestava o tempo todo através dele? Moisés. Agora, o Espírito começou a se manifestar
entrar na vida de João e de Pedro, porque eles estavam cheios do Espírito. E voltando aqui ao texto, eles, então Pedro, versículo 8, cheio do Espírito Santo, lhes disse, autoridades do povo e anciãos, visto que hoje somos interrogados a propósito do benefício feito a um homem enfermo e do modo por que foi curado, tomai conhecimento vós todos e todo o povo de Israel de que em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, a quem vós crucificaste e a quem Deus ressuscitou dentre os mortos, sim, em seu nome é que ele está curado perante vós. Tinha duas riquezas em Pedro que você aqui detecta rapidinho. Primeiro, cheio do Espírito. E segundo, ele sabia que o nome de Jesus tem poder. Essa realidade você não pode esquecer nunca. Por isso, levanta a tua mão e diga, o nome de Jesus tem poder. Mas com fé, o nome de Jesus tem poder. Sabe quando você fala o nome de Jesus tem poder, você já está intimidando as trevas. E eles lembraram que o nome de Jesus tem poder. Mas porque você sabe que o nome de Jesus tem poder, agora eu te convido a levantar a mão e coloque a tua causa. Coloque a tua causa diante de Deus. Coloque aquilo, a dificuldade que você está vivendo. Pedro e João colocaram músculos atrofiados diante de Deus e falaram, eu não tenho ouro, eu não tenho prata, mas aquilo que eu tenho, eu dou para você. E se levanta em nome de Jesus. E o nome de Jesus atuou nos músculos daquele homem. Agora você vai declarar sobre aquilo que não está andando na tua vida. O paralítico era as pernas. Eu não sei o que não está andando na tua vida. Mas você pode declarar agora, na autoridade do nome de Jesus. Agora você vai falar para a tua família, ou para a tua vida, para a tua saúde, saúde mental, saúde física. Diz em nome de Jesus, levanta, levanta e anda, em nome de Jesus. Essa é a autoridade do nome de Jesus, você está dando uma ordem, não é uma ordem aleatória. Você está dizendo para uma sociedade, para uma situação que está paralisada, levanta em nome de Jesus. Agora, quando Pedro, ele disse para o paralítico, isso que eu estou falando, ele falou em Atos capítulo 3. Ele e João chegaram diante do paralítico e disseram, ó, ele olhou, para, ele queria esmola, Pedro e João olharam e falaram, eu não tenho dinheiro. Agora, o que é que você tem quando um enfermo está diante de você e você fala, aquilo que eu tenho eu dou para você? Você tem segurança? Qual é a quantidade de fé que você tem? Qual é a quantidade de esperança que você tem? Qual é a quantidade de unção que você tem? Você tem unção a ponto de dizer, o que eu tenho, eu te entrego? Eu não sei se você lembra de uma situação que eu contei, que eu vivi quando eu morava lá em Maceió. É que uma mãe, ela tocou a minha campainha e ela me levou aquela... A filhinha dela era um fio, aquela criança era um fiozinho de criança, tão magrinha, tão carequinha. E ela falou assim, pastora, eu estava na campanha que você estava, porque a gente se reunia lá, quem conhece Maceió, em Ponta Verde. E lá em Ponta Verde ainda não tinha igreja estabelecida. Eu tinha um culto todas as segundas-feiras num hotel. É São Marino, né, Beth? É, no Hotel San Marino. E ali o poder de Deus visitava aquelas reuniões de uma forma incrível. E ela disse, eu estava na reunião, mas eu disse para Deus, a fé dela era assim, ela não queria ir para que eu orasse pela filha dela ali na reunião. A fé dela é que se ela levasse aquela menina na minha casa e eu orasse com aquela menina de uma forma muito exclusiva e individual, aquela menina seria curada. E quando eu vi o estado daquela menina, por um momento eu fiquei abatida. Eu falei, Senhor, eu não quero que a fé, tudo assim, é questão de segundos, é questão de segundos, a tua mente, ela gira. Eu falei, Senhor, eu não quero frustrar a fé dessa mãe, mas será que eu tenho fé? Senhor, essa criança está praticamente morta. Será que, Senhor, eu sei que o Senhor pode todas as coisas. Eu brigava comigo, e aquela mãe ali, cheia de fé, é claro que ela entrou lá em casa, e eu falei para ela, eu preciso da tua fé, só a minha não vai dar.
Nós duas, a tua fé, a minha fé, eu creio. E na hora me veio o texto de Pedro e João em Atos capítulo 3. Falei, isso funcionou com Pedro e João? Eu vou falar a mesma coisa, porque funcionou, Senhor. Então eu vou falar a mesma coisa, porque agora eu creio. Eu creio que o Senhor é poderoso para ressuscitar mortos. Eu creio que o teu poder pode entrar nessa garota. Ela estava com leucemia. Eu sei que o Senhor pode, aquilo que a transfusão não fez, aquilo que os médicos não fizeram. O Senhor é poderoso, porque essa mãe está com a fé do tamanho do mundo. Então o Senhor vai atuar na vida dessa criança. E eu peguei aquela criança no colo, eu falei, Senhor, me ajuda, vou pedir igual o pai daquele menino que estava endemoniado, aumenta a minha fé. Senhor, me ajuda agora, porque eu vou liberar uma palavra com a fé que o Senhor vai aumentar. E eu disse da mesma forma que Pedro e João, eu falei assim, na autoridade do nome de Jesus, levanta e anda. Aqui eu não tenho ouro, eu não tenho prata, mas eu digo que eu tenho o nome de Jesus, o poder está no nome de Jesus, o nome de Jesus entra agora na corrente sanguínea. E aí você diz, a menina ficou curada na hora? Não. A menina foi embora da minha casa do jeito que ela estava, fraca, esmorecida nos braços da mãe dela. Mas depois de 2 meses, aquela mulher, ela voltou. E quando eu olhei para aquela criança andando, ela ainda, o cabelinho ainda estava crescendo, aquela criança andando, aquela criança com, sabe, o olhar dela era vida, o olhar dela era vida, e ela disse assim, ela está curada. Eu falei, foi a tua fé, foi a tua fé, foi a fé dela. Então você não espera, não espere dos outros, ah, mas aqui eu vou atrás daquela pessoa, vai atrás do nome de Jesus. Porque o nome de Jesus tem poder. Entra na tua casa já declarando o poder do nome de Jesus. Agora enche essa casa, Senhor. Eu encho essa casa de adoração. Eu encho essa casa agora. É o ambiente, a atmosfera do céu. Entra agora, vai, profetiza em cada canto da tua casa. Pega a tua carteira vazia, diz agora, na autoridade do nome de Jesus, eu não sei de onde vem, mas o socorro vem. Porque o Senhor é o Deus que provê. O Senhor sabe tudo que está faltando. O Senhor é o Deus que provê. É assim que a gente faz aqui na igreja, porque administrar quando o mundo está em crise não é fácil, mas Deus é Jeová Jireh, Deus é Jeová, o Deus da sarça. O que eu queria te dizer, o Deus da sarça de Moisés funcionou para Moisés. Agora, quem teve um encontro com a sarça foi Pedro e João, mas hoje é a tua vez. É o Deus da sarça, era o Deus de Moisés, é o Deus de Pedro e João, mas é o teu Deus. Deus, e Ele está dizendo, eu vim hoje para você clamar, para você e ter um encontro comigo, se aproximar e ver que o meu fogo não vai te destruir, o meu fogo vai queimar o que não presta na tua vida, o teu fogo vai queimar raiva, o meu fogo vai queimar incredulidade, o meu fogo vai queimar tudo aquilo que te faz mal, mas o meu fogo vai trazer o meu Santo Espírito, cheio do Espírito Santo. Você acha que ser cheio do Espírito Santo é só o dia do batismo? Gente, eu, quando eu tinha 13 anos, eu fui batizada no Espírito Santo, mas eu me desviei. Então não basta o batismo, você precisa continuar a ser cheio do Espírito Santo todos os dias, senão você fica, que nem minha avó dizia, saco, como é que é? Saco vazio não para em pé. Saco vazio não para em pé. E é isso mesmo. Eu estava baseada numa experiência que eu tive aos 13 anos. Aos 18, o saco vazio não parou em pé. E murchou. E o saco vazio desmoronou. E a primeira atração do mundo, eu fui para ver. Eu fui me aproximar para ver, achando que ia trazer algo novo para a minha vida. Mas trouxe foi destruição. Você tem que se aproximar de Deus e ser cheio do Espírito Santo. Agora, o que Pedro ele falou? Ele continuou. Aliás, não foi Pedro, foram os homens. Mas antes de falar dos homens, o que o Deus da sarça, quando você chega perto dele, sabe o que ele quer te ensinar? Ele quer, primeiro, ele vai te desconstruir para depois te construir. Fala, pode me desconstruir, Senhor. Cuidado com o que você fala. Eu vou explicar. Quando você fala, Senhor, pode me desconstruir para me construir? Eu já fiz isso. E aí Deus, Ele leva a sério a tua palavra.
E eu dava desculpa do meu temperamento. Mas, gente, eu que ensino sobre temperamento, eu tenho que saber que os pontos fortes do meu temperamento e do teu, eles são maravilhosos. Por isso que Deus deu o temperamento que ele deu para você, o teu perfil comportamental. Mas tem lado ruim do teu temperamento que você não pode justificar as tuas ações e tuas reações. Então, eu tinha um discurso na minha vida. O colérico tem dificuldade para perdoar. Então, eu tenho dificuldade para perdoar. É isso que Deus fala. Eu falava para todo mundo. É porque o colérico, ele não é que nem o melancólico, que remói. Mas ele lembra ao vivo a cores. E ele diz, no dia 2 de março de 1930, às 14 horas e 30 segundos, você disse isso para mim. Essa é uma capacidade que o colérico tem. E eu falava com a maior facilidade. Aí, quando eu falei, quando eu quis ter uma experiência, há uns 4 anos atrás, eu fiz essa oração, porque Deus tinha me mostrado que você só pode ser cheio, completamente cheio do Espírito, quando ele te desconstrói para construir o que ele quer na sua vida. Eu falei, pode, Senhor, me desconstruir aí, pronto. Gente, quando você fala isso, e eu por isso que eu estou te avisando, aí Deus começou a me testar em todas as áreas que eu tinha dificuldade, mas eu digo para você que eu estou muito melhor do que há 4 anos atrás, porque hoje eu posso dizer, aonde eu dizia que eu não podia, Deus pode na minha vida, Deus pode na tua vida, tudo aquilo que você diz que não pode, aí o inferno só fica, sabe aquele, lembra aquele Pernalonga, aquele desenho, Pernalonga. Quem é do tempo do Pernalonga? Só para eu não ficar muito deslocada. Ah, que bom. Tem bastante gente. Levanta a mão que eu fiquei feliz agora. Tem um monte de gente do Pernalonga. Olha! Então, a gente só via o vento do Pernalonga, ele fugindo, né? Aí fazia... É o Papalégua. Aí, ó. Então, vamos lá. Tem gente do Papalégua, que é mais antigo. Quem é do tempo do Papalégua? Então, aí a gente só via aquela rodinha ali. E, gente, quando você está cheio do Espírito Santo, o diabo só vê o vento passando, é você, porque você é filho do vento. Aonde que foi a Naira? Saiu. Aonde que foi o Pedro? Foi embora. Aí, você quer continuar sendo filho do trovão. Esse foi o primeiro encontro de uma outra dupla de... Que, por acaso, o João está aqui no meio. Mas eram o Tiago e o João. O Senhor disse, vocês são a turma do barulho. Vocês dois são dupla, vocês fazem barulho, mas não fazem nada. Porque o trovão não faz nada de bem para ninguém. O trovão é só barulho. Agora, quando você é filho do vento, você está cheio do Espírito Santo. Você é intocável pelas trevas. Eu não estou falando... Não estou falando de falta de problema, não. Eu estou falando que ele não pode te destruir, mas permita que o Espírito Santo de Deus destrua aquilo que não é dele dentro de você. Aí o que ele vai destruir, pastora? Bom, ele vai te ensinar como ele ensinou para Pedro e para João. Lições de Pedro e João. Quero ensinar para vocês dois. Número 1, ame os romanos. Ah, não. Eu estou falando, ame os inimigos. Ah, Senhor, isso é muito duro. Ame os inimigos. Pedro, você vai. Pedro, se você soubesse, eu vou fazer você ir na casa de Cornélio. E tem mais, você vai gostar de Cornélio. E tem mais, você vai defender os gentios. Se Deus falasse, se o Senhor Jesus falasse isso para Pedro, ele ia dizer, não, eu nunca vou na casa de um romano. Eu nunca vou gostar de um romano. Passou a ficar amiguinho de Cornélio. Aí o Senhor, lição número 1, vou desconstruir todo o seu preconceito. Você vai ter que aprender a amar pessoas difíceis. E aí, você gosta de amar pessoas difíceis? Então, nem precisa levantar a mão. Eu estou falando, você vai amar pessoas difíceis, você vai perdoar pessoas difíceis e talvez o teu inimigo vai se tornar até o teu amigo. Isso é uma coisa, se aquela pessoa vai querer transformação. Mas primeira lição de desconstrução, você vai aprender a amar os difíceis, você vai aprender a perdoar, você vai aprender a lição de que é melhor você ser servo do que você
você ficar querendo cargo, do que você... Ele ensinou isso. Eu que sou Senhor, eu me abaixo e eu lavo os pés. Quantas lições ele disse. Aí ele disse, sabe o que é melhor? Melhor ser o último do que ser o primeiro. Melhor é ser aquele que é humilhado, porque ele vai ser honrado. As lições de Jesus não são fáceis. Ele disse, olha, a minha lição é, eu vou olhar para você e vou ver o que você tem na tua mente, o que você tem nos teus olhos, porque se com os teus olhos você olhar, você já pecou. Então eu quero te dizer que a minha desconstrução é na tua mente, é nas tuas emoções, mas vale a pena, porque você vai ficar cheio do Espírito Santo. E quando você fica cheio do Espírito Santo, sabe o que acontece? Aqueles homens que ouviram Pedro e João falarem com ousadia, olha, eu estou falando, é simples assim, você quer saber como é que aquele homem foi curado? Bom, eu estou falando na autoridade do nome de Jesus, foi que ele levantou, mas ele falou com tanta glória, com tanto poder, que aqueles homens ficaram tão impressionados que falaram aqui no versículo 13, e eles disseram aqui, ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados e incultos, admiraram-se e reconheceram que haviam eles estado com Jesus. E aí? Aqueles homens, quando viram o poder que fluía, a sabedoria que fluía, Deus faz, sabe, Deus dá sabedoria para você, Deus te dá 3 níveis de sabedoria. E o Senhor disse, antes de eu falar desses 3 níveis de sabedoria, eu quero te dizer que ele tem uma boa notícia para você. Aquele que quiser sabedoria, peça, porque Deus não nega a ninguém a sabedoria. Foi ele que disse isso. Qual é o primeiro nível de sabedoria que ele te dá? Ele te dá sabedoria intelectual. Você sabia disso? Você fica, quando você se enche do Espírito, você fica mais inteligente? Então, se você quer ficar mais inteligente intelectualmente, se você quiser ter sabedoria e inteligência emocional, está na moda. Todo mundo hoje fala de inteligência emocional. Eu falo de inteligência emocional. Está na moda porque o mundo descobriu algo que é precioso. Inteligência emocional é muito importante. Deus te dá inteligência emocional. Deus te dá inteligência intelectual. Deus te dá inteligência espiritual. Inteligência espiritual é para você ficar mais esperto que o teu inimigo. Inteligência espiritual é para você não cair nas armadilhas dele. Inteligência espiritual é para você discernir as situações. Inteligência espiritual, você viu Pedro e Tiago aqui discutindo e batendo boca? Eles foram curtos, eles falaram palavras de impacto, cheios de sabedoria, eles não ficaram discutindo, é uma injustiça eu estar aqui, afinal de contas, aí eles começariam se exaltando, nós só fizemos o bem, nós só curamos o paralítico, como assim que vocês prendem, a gente sabe de uma coisa, aí você sai do alta exaltação para ataque. Aí, da alta exaltação, eles poderiam dizer, sabe uma coisa, vocês são um bando de invejosos. É porque vocês são religiosos frios, vocês estão aí morrendo, só esqueceram de cair. Então, vocês estão com inveja da unção que está sobre a minha vida e a vida de João. Então, é isso. Estamos indo embora. Esses homens iam a algum lugar, primeiro que eles nem iam embora, porque desacataram as autoridades. E quando você faz as coisas do jeito que você quer, do teu jeito, da tua forma, não dá certo. Quando você tenta resolver conflitos familiares do teu jeito, não dá certo. Quando você tenta resolver coisas que são acima da tua capacidade, não dá certo. Mas quando você está cheio do Espírito, os 3 níveis de sabedoria e mais a unção de Deus vem tudo, vem que nem uma, vem assim, que nem um rio, rio de águas vivas, flui através da sua vida. Nós cantamos, eu amei aquela, foi a primeira ou foi a segunda? Foi a segunda música, né? Foi a segunda, né? Linda aquela música. Então, aquela, canta aí o pedaço. Vem cá. Aproveita e já sobe todo mundo. E eu quero que você leia aqui comigo antes de você cantar. O que está escrito no versículo 13? Eles admiraram e reconheceram que eles, o quê? Eles tinham o quê? Eles tinham, está lendo aí? Não está lendo. Cola aí, vai. 4:13, eles tinham estado com quem? Com Jesus.
Diz com quem você anda e eu direi quem é você. Você tem andado com quem? Ah, eu estou de mãos dadas com a raiva. Eu estou de mãos dadas com a tristeza. Eu ando com a tristeza. Eu acordo com a tristeza. Eu vou para a oração. Eu estou igual Ana. Eu só falo, oh, Senhor, eu sou estéril. Né? Ana, antes de fazer a oração que fez a diferença. Mas com quem você acorda e com quem você anda? Eu ando com a raiva. Eu estou com raiva da vida. Eu estou com raiva do meu marido. Eu estou com raiva da minha esposa. Eu estou com raiva da minha sogra. Eu te pergunto com quem você anda. Se você andar com Jesus, todo mundo vai ver. Estes homens, eles não queriam que Pedro e João fizessem mais nada, mas eles tiveram que dizer. Estes homens andaram com Jesus. O problema não é, tudo bem, você está aqui na igreja. Você pode estar do lado de Jesus, mas não andar com Jesus. Como assim? Ué, Adão. Adão estava no Éden, teve um momento que ele parou de andar com o Senhor. Deus estava no Éden, mas ele já não estava lá no ponto de encontro. Eu digo que você precisa todos os dias ter o teu devocional. Todos os dias você precisa ter o teu encontro com a sarça. Todos os dias você precisa receber um reabastecimento celestial. Você vai para o posto, eu vejo o posto ali, aquelas filas para o gás. Eu vejo todo mundo, eu sou neurótica com isso. Eu fico vendo ponteiro descendo, eu saio correndo. Porque eu já contei para vocês milhares de vezes isso, que é um trauma não superado com o meu pai, que ficava sempre sem gasolina. A gente vê, o telefone está ficando sem bateria, logo você coloca. Mas eu estou ficando, está esvaziando, eu não estou cheia. Eu tenho o Espírito Santo, mas eu não estou cheia do Espírito Santo. E você continua andando. E no dia seguinte você continua andando. E no outro dia você continua andando. E aí você ora e nada acontece. E você não tem mais vontade de ler a Bíblia. E você para de ter vontade de vir à igreja. Sabe por quê? Porque você não está cheio do Espírito Santo. Quando você está cheio do Espírito Santo, você não vê dificuldade em lugar nenhum, você não vê dificuldade em pessoa alguma, todo mundo passa a ser lindo e maravilhoso. Pedro e João não ficaram com raiva daquelas autoridades, eles só queriam uma coisa, que aquelas autoridades soubessem que Jesus é o Rei e Senhor, e que foi na autoridade do nome de Jesus que aquele paralítico andou. Eles não estavam cheios de raiva, eles estavam cheios de Jesus, cheios do Espírito. Então, se você quiser ficar cheio do Espírito, levanta agora. Mas sabe por que funcionou em Pedro? Porque quando ele disse para o paralítico, ele disse: o que eu tenho, lembra? Eu te dou. O Senhor Jesus, ele nos ensinou em determinado momento, lá em Mateus, ele disse o seguinte, em Mateus capítulo 9, ele disse: o remendo, como é que é? O remendo novo em roupa velha faz o quê? Rasga tudo. E eu quero te dizer que Pedro, ele não tinha só uma porçãozinha. Ai, eu tive um encontro com Jesus lá no cenáculo, eu vou ficar, agora eu estou preso nesse momento. Não, sabe o que Pedro estava fazendo no momento em que ele foi lá no templo? Ele estava indo para orar. Por quê? Porque não bastou aquele momento que ele teve com Jesus lá no barco, não bastou o tempo que ele teve com Jesus no cenáculo, não bastou o tempo que ele foi avivado lá no cenáculo. Ele precisava ter todos os dias mais de Jesus, mais do Espírito, mais de Jesus. Ele estava indo com João às 9 horas da manhã para orar no templo, porque ele queria ser cheio do Espírito Santo. Se você quer ser cheio, levanta a sua mão e fala: Senhor, eu quero ser cheio do Espírito Santo, eu preciso mais de Ti. O que eu tinha ontem já não dá mais, o que eu tinha hoje de manhã já não dá mais. Eu quero me encontrar com Deus da sarça, eu quero me encontrar com Deus, com Deus que faz o fogo vir, não só sobre a sarça, mas sobre o meu coração. O meu coração está tão seco quanto aquela sarça. Senhor, incendeia o meu coração. Ah, Senhor, incendeia o meu coração. Senhor, olha para aqueles que esfriaram no meio do caminho, olha para aqueles que estão desanimados, olha para aqueles, Senhor, que estão olhando mais para a dificuldade do que para Ti. Incendeia, incendeia. Assim como o Senhor incendiou aquela sarça, assim como o Senhor incendiou o coração de Moisés, assim como o Senhor incendiou o coração de Pedro e de João, incendeia cada coração, em nome de Jesus, em nome de Jesus.